E aí, tudo bem? Estamos aqui em Aracaju e hoje vamos mostrar para vocês aqui a Avenida Beira-Mar, uma via principal aqui de Aracaju e uma via muito bonita também, bem cuidada. Vem com a gente aí nessa avenida aí. Essa avenida aqui é uma avenida, eu acho que onde se concentra os prédios mais modernos, né? É. Daqui de Aracaju. É uma das vias, né? Aqui do lado direito dela também tem o parque. Esse parque que é bastante arborizado. Eu não me recordo o nome dele, tu se lembra? Mas também é bem estruturado esse parque em frente das, bem na avenida. É, tem local para estacionar, banquinhos. Local para caminhar. Tem um mirante também, que é o mirante 13 de julho. Nós acabamos de passar por ele aqui à direita. Seguindo reto aqui. A gente vai sentido o calçadão, Praia Formosa, que também faz dá continuidade, né, a essa via aqui da direita, essa parte da direita, que é onde tem essa área de lazer, que é muito bonita aqui essa parte. Bem diferente, né, do restante da cidade, Bem assim, diferente diferente. da orla, também uma outra proposta muito bonita. Aqui a gente está bem aqui na frente da Arara e dos Cajus, que é um monumento bem Histórico. histórico daqui, né? E a gente vai fazer esse retorno aqui para voltar para a Avenida Beira-Mar para mostrar um pouco mais para vocês. Está passando aqui pela rua Campo do Brito, isso, para fazer o retorno e voltar para a Avenida Beira-Mar e mostrar um pouco do outro lado, pegar aquela via. Essa via aqui também bem bonita, toda arborizada. Essa aqui é a Avenida Augusto Mainardi, essa que nós estamos. Augusto Mainardi. Isso. Todas elas são avenidas principais da cidade. Essa via aqui bem arborizada, o jardim bem cuidado. A gente, na verdade, está dando uma volta. A gente vai fazer alguns vídeos andando aqui.
E passeando um pouco aqui por Aracaju, porque não somos daqui. Aqui à direita tem uma praça, parece bonito também. Fiz o retorno e a gente está voltando para a Avenida Beira-Mar para a gente mostrar um pouco mais dessa avenida, que era o objetivo que é o objetivo do vídeo. E a gente acabou pegando essa via aqui também, que também é muito bonita. E como eu tinha falado antes, não somos daqui de Aracaju, né? Então, como a gente gosta bastante daqui de Aracaju e gosta de andar também aqui, as ruas aqui são boas para dirigir. Então, a gente gosta muito das ruas daqui, de dirigir nas ruas daqui. E a gente vai acabar mostrando para vocês vários lugares, né? Por exemplo, aqui a gente está. O foco seria a Avenida Beira-Mar, que é uma via principal aqui. Porém, vamos mostrar outras ruas, porque a gente vai fazer retorno e tal. Então, vamos rodar um pouquinho, né? Por Aracaju. É um bônus. É um bônus, conhecer um pouquinho dessa cidade, que é uma cidade muito bonita, bem cuidada. É, tá mais desenvolvida Aracaju Tá do que muito mais desenvolvida. da última vez que nós viemos. Tá, dá pra perceber que a estrutura da cidade tá melhor também. Uma cidade que tem uma qualidade de vida muito boa. Eu não me recordo agora, mas ela se destaca a nível de Brasil em termos de qualidade de vida. Sim. Então é uma cidade assim que realmente vale a pena conhecer, passear, né? E para quem tem a oportunidade de trabalhar, é ótimo. Vamos passear um pouco, né, por Aracaju. Para quem não conhece, vai ficar conhecendo um pouco das vias. Para quem conhece, curte aí com a gente. Tem pessoas que estão viajando, que são daqui e acaba matando um pouco a saudade das ruas. Vai ter vídeo daqui da Avenida Beira-Mar, vai ter vídeo da Orla, um pouquinho do centro.
apesar do trânsito estar com um fluxo alto já, né? Mas flui muito bem. É, por enquanto tá bem tranquilo aqui dirigir. Agora também tá começando a chegar perto das 5 horas. Então o trânsito se intensifica um pouco mais. Mesmo assim, bem tranquilo dirigir. E também as pessoas aqui no trânsito são muito educadas. É um trânsito leve dirigir, tranquilo. Está passando por um parque aqui à direita, Parque da Sementeira. Esse trecho que a gente está fazendo aqui, um trecho muito bonito, muito bem cuidado. Aparentemente parece que é bem seguro, porque tem pessoas caminhando, correndo, fazendo exercícios. Retorno aqui agora, vamos até ali a uma pontezinha que a gente passou e acabou vendo. A primeira impressão é que Aracaju se preocupa muito nessa parte de parques, de ter um lugar para caminhar, para o lazer, ao ar livre, né? Um bom espaço público, né? É um espaço público. A primeira impressão que passa, assim, dando uma volta rápida, é essa. É que a cidade em si se preocupa muito com isso, porque tem muitos locais com via de ciclismo e de caminhar e ao verde, né? Para quem é de Aracaju e que conhece bem essas vias, pedimos desculpas, né, se a gente está deixando passar alguma coisa. Porque, na verdade, como a gente não é daqui e não conhece o local, então a gente vai acabar deixando a desejar vários pontos, né? Mas, assim, o objetivo é mostrar um pouco da cidade e dar nossa opinião com relação ao que a gente está vendo e sentindo agora, aqui no momento, fazendo a gravação e andando, né? Então, desde já, a gente já pede desculpas se a gente deixar passar alguma coisa, algum ponto, né, turístico ou alguma via principal. A gente está passando por essa pontezinha aqui que é ponte. Godofredo Diniz.
E logo aqui na frente tem até um circo. Está instalado aqui e o Shopping Rio Mar aqui na direita. O circo está ali à esquerda. E é isso, pessoal. Vamos com a gente aí desfrutar um pouquinho dessas vias aí de Aracaju. Valeu!